Ontem, a agência de classificação de risco, Standard & Poor's, rebaixou a nota do Brasil. Para a agência, o Brasil deixou de ter o grau de investimento, passando a ter uma nota que corresponde ao nível especulativo. Contudo, é óbvio que o governo não deixará de honrar seus compromissos aos credores. A Standard & Poor's é a agência que avaliou com AAA, grau máximo de segurança, os títulos subprime que provocaram a grande crise financeira mundial em 2008. Foi ela, e não podemos esquecer disso, foi essa agência que atribuiu classificação máxima, nota A, ao Lehman Brothers, no mês em que esse banco quebrou. Pois bem, a pergunta que faço é: qual nota essas agências merecem? Paul Krugman, em 2011, ao comentar a decisão da Standard & Poor's de rebaixar a nota dos Estados Unidos, disse: essa agência é a pior instituição a qual alguém deveria recorrer para receber opiniões sobre as perspectivas do nosso país. E o que aconteceu é que essa agência fechou um acordo com o governo dos Estados Unidos, pagando US$ 1,5 bilhão, reconhecendo que questões comerciais influenciaram aquela avaliação. Nós estamos falando aqui de uma agência de classificação disso desmoralizada, né? Responsável por uma das maiores quebradeiras da economia depois da crise de 29. Então, esse é o primeiro ponto que quero entrar aqui. Agora, não dá para deixar de reconhecer que é um paradoxo que o ministro Joaquim Levy, que foi nomeado justamente para evitar que o Brasil perdesse seu grau de investimento, o ministro da Fazenda dizia que o Brasil tinha que fazer um ajuste fiscal rigoroso para melhorar a situação das contas públicas, porque em 2014 havíamos fechado o ano com um déficit de 6,7% do PIB. Senhor presidente, só fazer uma pergunta ao pessoal da TV Senado, que sempre fica uma luz vermelha ligada, para a gente saber qual é a câmera que está nos filmando. Eu não estou conseguindo visualizar essa aqui. Desculpa, porque é importante para falar direto para quem está assistindo. Segundo informação, diz que é essa central. Mas está sem a luz vermelha. Estava perdido aqui, atrás da câmera. Mas com certeza está no telão aqui. É. Então, no Senado, eu votei contra o ajuste com o argumento de que em vários países onde foram adotados planos de austeridade semelhantes, o resultado foi de piorar a situação fiscal e agravar os problemas sociais. Esses ajustes colocam a economia em recessão, diminuem a arrecadação e fazem a dívida pública aumentar. É o que está acontecendo com o Brasil. Nós estamos em recessão, a arrecadação caiu 3% e o nosso déficit nominal, que tinha sido de 6,7% do PIB em 2014, alcançou 8,8% no acumulado dos últimos 12 meses até julho. Esse déficit, senhor presidente, é fruto da desaceleração da economia, mas principalmente de uma política monetária esquizofrênica que coloca o Brasil como campeão mundial de taxa de juros. Essa política tem um enorme impacto fiscal. Cada 1% de aumento da taxa Selic provoca um custo fiscal de 15 a 20 bilhões a mais. Só com o aumento da taxa de juros e com o custo das operações de swaps cambiais, o governo federal desembolsou 288 bilhões de janeiro a julho desse ano. Para efeito de comparação, de janeiro a julho do ano passado, o Brasil tinha pago 148 bilhões, ou seja, houve um crescimento de 95% no pagamento de taxa de juros. Em 2014, os gastos do governo federal com juros foram de 311 bilhões, o que corresponde a 5,64% do PIB. E agora, no acumulado dos últimos 12 meses até julho,
essa despesa chegou a 7,92% do PIB, equivalente a 452 bilhões. Então, quando vamos olhar de onde veio o déficit veio daqui, dessa política monetária, e anulou o esforço fiscal do governo. Por outro lado, o governo cortou esse ano 19 bilhões de investimentos, que caíram de 85 bi para 66 bi. Aprovou ainda duas medidas provisórias, que mexeram no seguro-desemprego, no abono salarial, para economizar outros 18 bi. Isso significa uma economia da ordem de 35 bilhões. Não tem como dar certo. O governo corta investimentos e direitos, mas gasta muito mais com o aumento de juros e swaps cambiais. Agora, senhor presidente, entramos em um momento da conjuntura que o centro do debate político vai ser como resolver o problema do déficit do orçamento de 2016. Nós estamos entre aqueles que defendem que o centro da estratégia deve ser a retomada do crescimento econômico, com a diminuição da taxa Selic, para fechar o ralo da perda de recursos. Assim será possível ampliar os investimentos, gerar emprego e renda, o que aumentará a arrecadação e preservará os direitos sociais e o orçamento, tirando a economia desse ciclo vicioso que aprofunda a recessão. Do outro lado, estão aqueles que equivocadamente advogam que é necessário aprofundar os cortes, aprofundar o ajuste fiscal, com retirada de mais direitos trabalhistas, previdenciários, com a redução de recursos do orçamento, o que compromete os investimentos em educação, saúde e programas sociais, e com a diminuição dos investimentos públicos. Acredito que o aprofundamento da política de austeridade agravará a recessão, ampliará a crise social, com o crescimento do desemprego e queda da renda, e alimentará a crise política. Foi assim em todos os países que aplicaram esse receituário desastroso. É assim no Brasil, com a política econômica do ministro Joaquim Levy. Qual o caminho propomos? Senador Ideberg. Uma parte para o senador Flecha Ribeiro. Eu ouço atentamente o pronunciamento de Vossa Excelência. Vossa Excelência, primeiro, desacredita a agência Standard & Poor's, comentando erros que teriam cometido no passado. E há pouco o senador fez referência que o que nós estamos sofrendo aqui é consequência da crise internacional de 2008, que o país que teve o maior impacto foi os Estados Unidos, que taxa de juros zero, investimento maciço, e hoje já cresce a 2,5%. Né? A própria economia europeia está em crescimento. Quer dizer, agora nós não podemos querer tampar o sol com uma peneira, dizer que o que nós estamos sofrendo aqui é consequência da crise internacional, não tem nada a ver, aquilo já passou. Vossa Excelência tem razão quando diz que estão cortando as conquistas dos trabalhadores, que o partido de Vossa Excelência sempre defendeu, mas Vossa Excelência, não sei se no restante do pronunciamento seu, vai falar em algo que é necessário, que é o corte do custo da máquina brasileira. Não é possível nós termos também, não termos por parte do Executivo, um esforço de diminuir os seus gastos. A máquina brasileira é um paquiderme, pô. Então, é preciso que isso a gente transforme num animal menor, né? Para que o brasileiro possa suportar. Então, Vossa Excelência está, em parte, no caminho certo. Eu também acho que o crescimento dos juros, que leva a um gasto a cada 0,5% de 9 bilhões de reais, pô, né? E crescer juros para quê? Se a inflação não é de demanda.
Se a inflação fosse de demanda, tudo bem que se crescesse os juros, mas não há demanda, a sociedade está endividada. Ainda há pouco o senador Valadares comentou o nível de endividamento da nação brasileira. E as famílias brasileiras estão todas endividadas. Então, a economia não anda, a roda está travada. É preciso que haja realmente uma ação no sentido de que nós voltemos a colocar o Brasil no caminho do crescimento futuro. Mas, para isso, precisa gerar emprego, porque cada emprego perdido vai ter um custo do seguro-desemprego. Então, é mais gasto para para a União. Eu concordo em parte com o pronunciamento de Vossa Excelência, o que já é para mim um avanço. Já é algo que me faz me aproximar de algo do pensamento de Vossa Excelência. Ô, senador Flecha, eu agradeço a sua parte. Agora, quando eu vou falar na Standard & Poor's, de fato, essa é uma agência desmoralizada no mundo inteiro, né? E eu acho que o impacto na economia já estava um pouco precificado. Eu acho que a consequência dessa desclassificação é mais no mundo da política, porque todo mundo sabia que nós estávamos com déficit em conta, déficit para o próximo ano. Na verdade, vale dizer, da crise mundial, 80% dos países do mundo estão em déficit no seu orçamento. Estados Unidos tem um déficit gigantesco. França déficit, Itália déficit, né? E essas economias, Vossa Excelência falou muito bem, os Estados Unidos conseguiram se recuperar baixando taxa de juros e com déficit, porque tinha como centro a recuperação do crescimento econômico. Eu tenho falado aqui, o centro da estratégia da política econômica tem que ser emprego, colocar a economia para crescer, não é ficar na tecla do ajuste fiscal. A tecla parece o samba de uma nota só. Eu me lembro do governo Fernando Henrique Cardoso. Segundo o governo Fernando Henrique Cardoso, a dívida pública saiu de 40% para 60% do PIB. Sabe por que saiu para 60% do PIB? Porque os planos de austeridade do Fernando Henrique ali aprofundaram a recessão e diminuíram a arrecadação. E a política monetária também era extravagante, como é a de hoje. No governo do presidente Lula, é que a relação dívida-PIB cai para 34%. Por quê? Porque o Lula colocou a economia para crescer. O que eu acho hoje? O debate que nós vamos ter agora é o seguinte: temos um déficit. O que fazer nessa situação? Eu estou pronto para o embate para dizer o seguinte. Senador Lindbergh. Eu concedo, só acabar esse assunto. O caminho não é o que querem alguns: cortar programas sociais, cortar firme no orçamento para chegar a um superávit de 0,7 do PIB. Porque esse caminho vai aprofundar a recessão. Quem ganha, quem mais vai perder são os mais pobres e trabalhadores. E aqui eu vou entrar daqui a um segundo, depois de passar a parte para o senador Donizete, dizendo que o caminho que nós estamos propondo para resolver esse problema do déficit é tributar os muito ricos. Eu vou apresentar aqui dados, senador Flecha, que Vossa Excelência se contorceu na cadeira, e eu digo, eu não consegui entender como é que o PSDB na Câmara dos Deputados votou contra o aumento da contribuição social sobre lucro líquido dos bancos, porque o governo aumentou de 15 para 20. PSDB votou contra, como é que pode? Porque essa contribuição social do lucro líquido, os bancos nunca ganharam tanto. Sabe por quê, senador Lindbergh? Porque isso vai ser transferido para a sociedade. Banco nenhum. Esse argumento é fraco. Banco nenhum. Esse argumento é fraco. Mas não é fraco. Vossa Excelência fica do lado do sistema financeiro no momento como esse. É a realidade. Banco, nenhum banqueiro. Então, por que não. Tem que ser zero. Então tem que ser zero a tributação. Mas como transferir? Nenhum banqueiro assume custo. Como transferir? Ele vai transferir. Pela posição de Vossa Excelência, devia ser zero. Não. Os bancos não deviam pagar tributos algum. Eu concedo a parte ao senador Donizete. Primeiro, senador Lindbergh, só para registrar que eu estou aqui há mais ou menos 8 meses, e desde o dia que eu cheguei aqui, a posição do senhor
em relação à crítica à política desenvolvida pelo governo, sempre foi essa. Né? Segundo, para dizer que negar que existe uma crise mundial é faltar com a verdade ou agir de má fé. Terceiro, os Estados Unidos, que tinham uma previsão de crescimento de 3,5%, rebaixou para 2,5% e tem uma avaliação de poder chegar a 1,7% de crescimento. É. A China reduziu o crescimento. E tem uma avaliação do ano passado do Banco Mundial, do FMI e do BIRD, que diz que a redução do crescimento da China interfere em 30% da crise brasileira. E que o problema vivido pelo mundo, nas outras economias, nas grandes economias do mundo, no momento do ano passado, refletia em quase 60% na crise de redução do crescimento brasileiro. Isso é a avaliação do BIRD, é a avaliação do FMI, e que apenas em 10%, pouco mais de 10%, é que as medidas internas estavam interferindo na questão do crescimento brasileiro. A crise mundial, que se alongou de 2008 até agora, é responsável em grande parte por que passa o Brasil e outros países. Não é só o Brasil, mas a crise mundial interfere em muito aqui. Eu tenho críticas à política econômica, mas eu estou perguntando desde o dia que cheguei aqui. Nós precisamos definir que país que queremos para os próximos 20, 30 anos. Quanto custa? Quem paga a conta? Agora, aqui, nessa casa e na Câmara Federal, tem setores que não quer tirar de quem ganhou muito. Eu apresentei um projeto de lei aqui para que a gente subisse o piso do imposto de renda para a primeira faixa a 3.300, a partir de 3.300, com 5%. E levei para 40% aqueles que ganham acima de R$ 49 mil, para tirar dos ricos, né? Para tirar de quem ganhou muito nesse momento de expansão da economia. Então, primeiro, parabenizar pela sua avaliação. Segundo, para contestar que ignorar que a crise mundial tem reflexo importantes e grandes na crise que o Brasil está passando, é querer tapar o sol com a peneira e faltar com a verdade. Claro, agradeço a parte, senador Donizete. Vossa Excelência tem razão. Eu falei aqui que 80% dos países do mundo estão com déficit no seu orçamento. Essa é uma realidade do mundo. Agora, o grande debate que vamos ter aqui é o seguinte: como fazer para superar o déficit? E eu sei que vai ter muitos que vão defender o aprofundamento dos cortes, dos ajustes. Eu quero propor um outro caminho. E é isso que eu queria, senador Donizete, falar aqui nessa parte final do meu discurso. Recentemente, a Receita Federal divulgou dados de declarações do imposto de renda com base nos números de 2013. Isso aconteceu depois que o Piketty, que escreveu esse livro tão badalado, O Capital no Século XXI, veio ao Brasil, reclamou que os dados do Brasil eram muito frágeis. A Receita Federal, então, divulgou esses números de 2013, apontando que 71 mil brasileiros super ricos, com renda mensal superior a 160 salários mínimos, o que corresponde a 0,3% dos declarantes do imposto de renda da pessoa física, ganharam 196 bilhões sem pagar nenhum centavo de imposto de renda, porque receberam esse valor por meio da distribuição de lucros e dividendos, que são totalmente isentos de tributos no Brasil. Mais chocante é quando a lupa da Receita se aproxima dos 71.440 super ricos. 51 mil receberam bilhões de reais em lucros e dividendos, mas pagaram impostos, menos de 6% de sua renda. Aqui no Brasil é o seguinte: os 10% mais pobres pagam 32% de seus rendimentos de impostos. Os 10% mais ricos pagam 22%. Só que os 0,3% muito ricos pagam apenas 6% de sua renda em tributos.
Apesar da renda média declarada desse pessoal, dos muito ricos, serem de 4 milhões e meio, 3 milhões e 100 ficaram integralmente isentos por serem lucros e dividendos. Vejam que absurdo. Sócio de uma grande empresa que recebe 350 mil por mês, via distribuição de dividendos, não paga nada de imposto. Enquanto um professor universitário ou servidor público que recebe 5 mil por mês, são taxados em 27,5%. Além de retomarmos a tributação sobre lucros e dividendos, será necessário acabar com a figura do juros sobre capital próprio, outra distorção criada no governo Fernando Henrique Cardoso no final de 95, e que estabeleceu que os mesmos recursos nas mãos de um empresário podem ser simultaneamente investidos na produção e ficticiamente colocados no mercado financeiro, ou seja, o mesmo capital pode gerar lucros e juros. É quase uma mágica. A Lei 9.249 inventou, portanto, uma fórmula para reduzir contabilmente os lucros das empresas para que elas pagassem menos impostos. Mas o lucro verdadeiro continuaria o mesmo. O dinheiro do empresário é colocado na empresa, chamado de capital próprio. É considerado um empréstimo do dono à sua empresa. Então, a empresa tem que pagar juros ao seu dono. Logo, o dono recebe juros da sua empresa sobre o seu próprio capital. Em suma, ele recebe da empresa juros pelo empréstimo fictício que fez à sua empresa e lucros pelos verdadeiros investimentos que realizou com seu capital. E isso beneficia demasiadamente a pessoa jurídica, a empresa, porque suas despesas aumentam com o pagamento de juros, o que faz o lucro cair e, dessa forma, ter que pagar menos impostos. Isso aqui é uma jabuticaba. Só existe no Brasil, juros sobre capital próprio. Não existe invenção essa em qualquer lugar do mundo. Quanto à distribuição de lucros e dividendos, você sabe que só dois países do mundo têm isenção tributária: Brasil e Estônia. Só esses dois países. Há várias alternativas tributárias para tornar nosso sistema mais justo e progressivo. É possível criar um imposto sobre grandes fortunas, previsto na Constituição, mas nunca implementado. Aumentar a alíquota do imposto sobre herança, de grandes heranças, e até mesmo reformular o imposto territorial rural. Em 2011, eu apresentei uma PEC que altera o artigo 155 da Constituição Federal para permitir que o imposto sobre propriedade de veículos automotores incida sobre veículos de luxo, como iates, jatinhos e helicópteros. Porque aqui no Brasil, quem compra um carro zero paga IPVA. Quem compra um jatinho ou iate não paga nada. Agora, nesse momento de crise, nós precisamos aprovar propostas mais eficientes e viáveis para arrecadar mais, fazendo justiça social. Por isso, eu acho que a resposta ao problema do déficit no orçamento no próximo ano tem todas essas medidas de tributação progressiva. Mas eu acho que nós temos que nos concentrar na tributação sobre lucros e dividendos, com uma alíquota de 15%. Era essa alíquota que existia até 95, quando houve uma pequena reforma no governo Fernando Henrique Cardoso, que baixou a zero. Então, eu acho que o centro tem que ser a retomada dessa alíquota de 15% de distribuição de lucros e dividendos e a eliminação da figura de juros sobre capital próprio, que passaram a vigorar em 1995, com argumentos de atrair capitais e estimular investimentos privados. Apesar disso, os investimentos ficaram estagnados e o sistema tributário brasileiro ficou mais regressivo e distorcido, aumentando a concentração de renda e riqueza. O volume de lucros e dividendos distribuídos e declarados subiu de 108 bilhões em 2007 para 287 bilhões em 2013. Com a aprovação desses dois projetos, nós podemos arrecadar em 2016 algo em torno de 60 bilhões, com distribuição de lucros e dividendos, algo em torno de 50 bilhões. É mais do que necessário para cobrir o nosso déficit. Sendo assim,
Nós podemos acabar com o déficit orçamentário sem retirar direitos trabalhadores, sem cortar o orçamento da União e sacrificar os investimentos públicos necessários para a retomada do crescimento. Com a elevação da arrecadação e a diminuição da taxa Selic, é possível superar essa política de austeridade que não resolve os problemas da nossa economia. Além disso, daremos um passo importantíssimo para reformar o nosso sistema tributário, hoje regressivo e injusto. Senhor presidente, por 30 segundos só, eu peço até desculpa pelo tempo prolongado que estou na tribuna, mas eu quero só falar aqui de uma reivindicação bem rápida do Sindicato dos Metalúrgicos do Sul Fluminense, que estão reclamando muito da falta de espaço para negociação com a CSN. O Sindicato dos Metalúrgicos do Sul Fluminense entregou à direção da empresa, em março, uma pauta de reivindicações com propostas de reajuste de salários e benefícios sociais. Apenas em maio, após a data base da categoria, a empresa recebeu o sindicato pela primeira vez. Os representantes da CSN em Volta Redonda pediram duas prorrogações de prazo para apresentar uma resposta, marcando reunião para dia 5 de agosto. Com o silêncio da empresa, os trabalhadores realizaram uma assembleia em 20 de agosto e decidiram entrar em estado de greve. A partir dessa decisão dos metalúrgicos da CSN, a empresa chamou o sindicato para uma reunião que ocorreu no dia 28 de agosto, onde solicitam novamente prazo para apresentar uma proposta, um prazo indeterminado. A postura da empresa é desrespeitosa ao tentar ganhar tempo enquanto trabalhadores e suas famílias perdem poder de compra com a defasagem dos salários. Então, faço aqui um apelo para que a direção da Companhia Siderúrgica Nacional receba os trabalhadores que estão há 6 meses sem nenhuma proposta de reajuste salarial. Agradeço a Vossa Excelência e peço desculpa aos nobres senadores pelo tempo. Acabei extrapolando, mas o tema é muito importante, é o tema do dia de hoje. Muito obrigado.